Deus aos anos de meu marido e de meu filho Rui. Vou fazer bifes à regional para a família. Já tenho aqui no meu canal a receita, o vídeo, que há bifes de novilha à regional, da mesma maneira que eu vou fazer. Tenho aqui vinho branco, pimenta, alho e sal. Já puxei os bifes, agora vou-lhes fritar em manteiga e azeite. Antes de fritar os bifes, estou a fritar alho laminado e pimenta às tiras, pimenta malagueta e pimenta da terra. Depois então vou retirar e vou fritar os bifes. Agora estou a fritar os bifes. Agora aqui na gordura que foi de fritar os bifes, eu pus um molho que destilei e o resto de vinha de alhos. Agora vou deixar ferver e juntar a pimenta às tiras e o alho laminado que fritei. O molho está pronto, agora é só pôr por cima dos bifes. E os nossos bifes estão prontos. Bife regional. O bolo para o marido e para o meu filho, que eu fiz, como eu já disse, eu não sei forrar bolos, nem decorar, mas já, está muito bom. O bolo é de morango por dentro, é o que eles gostam. Vinhos europeus são tão diversos quanto as pessoas que os fazem, servindo de tudo, de brancos refrescantes a tintos encorpados, com tanto para escolher, como pode decidir. Junte-se a nós para uma noite de vinho português e aperitivos. O restaurante e bar Açoriano passou a oferecer provas de vinho todas as quartas-feiras, mediante reserva. Restaurante e bar Açoriano pode saborear as ilhas a partir daqui. Propriedade e operada pela Braga Management. Aqui tenho o arroz, tenho as batatas. A minha mesa se cheia, é uma maravilha. Vocês estão gostando? Ok, eu want some. I'll taste some. Me. The birthday boy. Passion fruit pudding. Let me put some. Looks yummy. You don't show. What, mommy? Wait. Turn it off. That's the best part. You want more? No, that's fine. Okay, so I'm going to taste the passion fruit pudding, is that what it's called? Yeah. All right, let's see. Wow. Welcome, Father. It's good. It's a delicious. I gosto de melhor que já. Muito bom. Ok, agora firme-lhes todos. It's good. Sounds like good. This is good. I thought you would probably like it. Katya, you want to taste? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Daddy and Rudy. Happy birthday to you. Thank you.
European wines are as diverse as the people who make them, serving everything from refreshing whites to full-bodied reds. With so much to choose from, how can you decide? Join us for a night of Portuguese wine and appetizers. The Azorian Restaurant and Bar now offers wine tastings every Wednesday by reservation only. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management.